Chegamos aos 100 mil inscritos, chegamos aos 100k. Muito obrigado de coração a todos vocês que têm prestigiado o nosso trabalho desde o início. E eu vou ser direto. Dependesse da minha vontade, só do meu coração, eu daria um curso para cada um de vocês, daria um CD1 para cada um de vocês, uma camiseta, mas a gente não tem condições de premiar a todos, a não ser a condição de dividir o nosso conhecimento. De qualquer forma, o pessoal que foi sorteado foi o pessoal que mais comentou nos vídeos, mais participou e por isso recebeu mais cupons, mais chances de participar e acabou sendo justo. Quero agradecer o pessoal da Forte Mag Suzuki, que nos patrocinou com as camisetas e com o violão. Deu em torno de 20 mil comentários dizendo hashtag Forte Mag Suzuki, foi um resultado excelente. E, evidentemente, o violão vai para um só, certo? Mas nós faremos outros sorteios, vai haver outros violões, vai haver outros cursos. E se você não é inscrito no canal, ativa o sininho, aperta o sininho, continue comentando e compartilhando os vídeos, porque um dos próximos ganhadores poderá ser você. Segue a relação dos ganhadores e se vocês que ganharam não entrarem em contato com a gente, ou se não tiver com o sininho ativado, a gente vai passar o prêmio para outros. Ivone, algum recado aos nossos 100 mil inscritos? Não, só quero agradecer pela participação, pelo carinho e por estarem acompanhando a gente, né, seguindo o nosso canal. Então, agradecemos legal, gente. De coração, um beijão no coração de todos vocês. É isso aí, um beijão no coração de todos e aguardamos vocês no nosso próximo vídeo.